só que eu preciso comprar um kart pra minha sogra. Que kart tu ah, me indica? Pra sogra? Eu... eu não sei, eu tava pensando, eu... eu tava pensando num maré pra minha sogra, porque dizem que o maré de vez em quando... É, o marézinho é o mais famoso, né? E, e pra sogra, assim, sogra merece o um marézinho, né? É, porque, então, o, o... porque pra tu para tu te incomodar Não, mas pra quem gosta de se incomodar é, mas um, tu, é para e, mas tu para e pensa eu, eu até meio tô negando, esses tipos tô negando esse tipo de alto tô negando esse tipo de alto até esse tempo atrás me apareceu um e um pouquinho antes da pandemia e o Aristide se pegou meio desempregado sabe pegou muita gente se negócio de pandemia né uhum. e aí ele me disse baixo que eu precisava de um altinho para vender salgados né a mulher faz pastéis, e eu disse, ó, oh, o que eu tenho como porta mala é esse aqui, ó, esse é Lucifer aqui, guri. não sei se te interessaria, Lúcifer. né? Lucifer? É, é o apelido carinhoso que você botou, era o Maré. Areia. O Marézinho, né? Hum. Aquele com 750 mil válvulas em cima, tem bastante válvula, pisca-pisca no painel, isso é um dancing Days, né, guri? Isso aí em balos de sábado à noite, né, só pra virar arranque né? E aí eu disse, olha, Aristides, pela nossa amizade, eu até nem ia te vender, mas eu vi que tu precisa vender os pastéis. E aí ele abraçou esse maré e. e se botou, né? E nem ele te, continua teu amigo? E, é, continua assim, mais ou menos, assim. Meio, não, meio, não, não, me não me olha, olha muito, mas <laughs> isso aí também não veio ao caso, né, Guri? Eu vi no, na OLX, eu acho, né? Essas que vendem, tá, cara, a propaganda. Eu queria até que tu me desse uma dica. A propaganda de um maré com tanque cheio. Tu acha que eu. É bom comprar ou eu tiro, eu, eu tiro a gasolina e compro só a gasolina? É, pelo tanque cheio, sim, gore, pelo tanque mas cheio. Pego pega uma areia ou fico só com a gasolina? Eu acho que só com a gasolina, tem <laughs> que subiu de novo, né, agora. É verdade, tá subindo, ai, que Cinco e 5,29, mas o Aristides, né, esse dos pastéis, ele, ele pegou e rodou, que uns dois meses, e daí tu vai, imagina o que, que aconteceu, né? Não deu outra, né, queimou todos os pastéis, goleio. <laughs> pegou fogo, pegou fogo, pegou fogo, pegou fogo tudo, na hora eu ele me eu queria comprar uma areia para minha sogra, porque a minha sogra gosta de dirigir, é verdade, esses dias, olha o que, que aconteceu rapaz, ela foi, os guardas pegaram ela, estava na estrada e os guardas pegaram ela, e reclamaram para ela, a senhora está andando, chegou lá o guarda na porta lá dela, né, disse assim, a senhora está andando muito devagar, isso aí está atrapalhando o trânsito. Né? Não pode, né? Não pode. A senhora está 30 por hora não, isso, na estrada. Isso, isso pode parar uma cidade, Exato. aqui Aí sabe o que ela falou, a sogra eu vou te cantar. Eu disse, não, eu estou seguindo as, as placas, a indicação das placas. Ela estava na, na RS-030. E ela estava andando a 30. E aí, entendeu? Que mas a assim, véi... né? Não, mas daí o guarda ah, olhou para e Ela estava levando as amigas, elas estavam vindo das águas termais, né? Adoro água termal. Velho gosta Não, de água. Velho gosta, bota calça o maiô, as pernas pura varais e vão para as águas termais. E Você bota nas águas termais. Alu ah, velho de cueca, tu me pensas? É verdade. Meu pai ia é de sabe... cueca para as águas termais, aquelas tu... das orba abertas nas lateral. Pense que tu sabe que daí ela, as amigas dela estavam no banco de trás, tudo com os olhos arregalados, estava branca, os cabelos para cima, tudo assim. Tudo e o eu... daquela turma. E o guarda perguntou, mas o que que houve com, a sua... com as suas amigas? que Elas estão tudo assim apavorada. Ela disse: não, a gente estava agora aqui na. A gente acabou de sair da BR-290, então por isso que. Entendeu? Ah, esquivado! <laughs>